a gente decide coisas juntos, entendeu? Yes, of course. Você entendendo ou não, eu quero te deixar uma coisa bem clara. Se a gente casar, eu quero que o seu irmão saia de casa imediatamente, ok? Só isso. John's not gonna move out the first month, nosso casamento. No? No, vou falar com ela. Yeah, Thais. We got a saying over here in Americano. It's called bros before hoes. Can you say bros before hoes, Thais? Take your ass back to the barrio in Brasilia.